Beleza, rapaziada? Aqueles que não conhecem o Marcelo Chimava, começando mais um vidinho pra vocês, rapaziada. Bom, hoje vou começar minha intro só dançando agora, rapaziada, pra vocês. Espero que vocês gostem. Bom, tô um pouco sumido aqui do canal, mas eu tô voltando, rapaziada. Vou voltar com tudo agora. Vou voltar a gravar vídeo pra caramba agora. E pra vocês ajudar a gente, compartilha esse vídeo. Também não se esqueça também de acionar o sino de notificações para o YouTube entender que esse vídeo está sendo indicado para outras pessoas, beleza? E também não se esqueçam de deixar o joinha para fortalecer o nosso canal também. Bom, rapaziada, hoje, bom, amanhã, quer dizer, vai acontecer um churrasco, é do aniversário de um amigo nosso aí. E a gente vai lá amanhã, é numa praia, vai ser numa praia. Mas antes, nesse vídeo, vou levar vocês para conhecer o mercado mais famoso daqui do Japão, conhecido por Don Quixote. Então eu vou levar vocês para conhecer esse mercado. É conhecido muito pelos estrangeiros, né? Porque lá, assim, é como se fala, as coisas são mais baratas e é mais, assim, tem mais coisas, mais coisas para estrangeiros. Então a gente vai lá e vamos levar vocês junto para vocês conhecer como é esse mercado. Espero que vocês gostem desse vídeo. E é isso aí, rapaziada. Vão comigo? Vocês vão comigo? Então vamos, hein? Então partiu. Mas antes de tudo, vai embaixo aí, deixa um joinha pra nós, tá bom? Então beleza, rapaziada. Meus queridos amiguinhos, vamos lá então. Partiu então, hein? Partiu! Fui! Bom, galerinha, chegamos agora aqui no Donk. Esse é o mercado Don Quixote. Tá? Grande mercado. E agora a gente vai lá comprar as coisas lá. E esse daí. Vamos lá, eu vou mostrar pra vocês. Vamos fazer as comprinhas das bebidas, né? Pra amanhã passar bem, ó. Aqui tem tudo, beleza? Lá dentro a gente volta. Bom, rapaziada, já entramos aqui, ó. Vamos ali, então. Na parte dos frutos brasileiros, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Pera aí. Aí, ó. É o... parte dos frutos brasileiros. Vamos levar uns guaranazinhos, tá baratinho, ó. 68, hein? Levar uns par, né? Levar uns. Aqui uns 5 dá. Também tem linguiça. E aqui tem uns produtos brasileiros aqui, mas. Ah, levar uns 6 logo, né? Baratinho. É. Guaraná. Da marca Água na Boca, fabricada aqui no Japão mesmo. Aí também tem o café pilão, o cafezinho. Tem o coco aqui, ó. Quem gosta de jogar, ó, o sal, ó. Sal aqui é bom, hein, rapaziada. Sal temperado do Brasil. E tem o sal normal, né? Que é o sal com algumas coisinhas. E o sal normal. Olha o preço, rapaziada. Cadê aqui? Esse aqui, ó, tá 160 e pouco. Esse daqui de outro aqui tá 299. Baratão. Olha lá pra canjica também, ó. Pra quem gosta de canjica, ó, o feijão. Feijão preto aí embaixo.
Feijão carioquinha, baratinho. As balinhas aqui, ó, do Brasil. Aí, ó, temos também Guaraná grande, 2 litros. Baratão, 239. Aqui também tem outras partes aqui também que é, é pastel, essas coisas. Aqui, ó, pastelzinho, pra quem gosta de pastel, quem gosta de fazer hot dog, ó, tem a linguiça defumada, portandelinha, top, hein? E tá baratinho aqui, hein? Mais barato no produto brasileiro, rapaziada. Seu requeijão também. Então, beleza. Vamos lá na parte da bebida lá, né? Pegar as bebidas. Na verdade, como a gente é convidado, a gente só vai levar uns guaranazinhos. E uns... Vamos falar... Uns guaranazinhos e uns... E umas bebidas, né? Umas bebidas alcoólicas aí pra tomar com guaraná. Então vamos lá buscar lá. Bora lá então, vamos lá pro fundo. Rapaziada, ó, esse mercado aqui é muito movimentado mesmo. Gente, ó, muito estrangeiro. É, vou levar uma água também, né? Água baratinha. 59 em, vou levar essa aqui, hein? Baratão, hein? Uma água também pra... Refrigerante, ó. Refrigerante. Temos... Quer ver o preço da Coca-Cola, rapaz? Aqui o preço da Coca-Cola acabou, ó. Acabou. Ah, não. Isso aqui é a Fanta Uva. Ó a Fanta Uva, rapaziada. Não sei se vocês já ouviram o fundo dessa Fanta. Aqui, ó. Fanta Uva. Tem uma Fanta Laranja, que é a tradicional, né? Tem essa aqui também, é muito boa, ó. Orangina. Muito bom. Isso aqui, rapaziada, ó. Soda com... Melão soda com sorvete. Tô na Coca-Cola. Coca-Cola. Tem que levar uma garrafa de Coca-Cola também. Aqui, rapaziada. 138 uma Coca-Cola aqui, ó. Vamos levar uma, né? Eu não tomo muito, mas o pessoal lá toma. Tem a Coca Light. Vamos na parte da bebida. É, rapaziada, agora chegamos na parte boa, na parte das bebidas. Olha a Heineken aqui, ó. Olha a Heineken. A caixinha, 1000 e pouquinho. Baratinho, né? Caixinha de 6. Ah, tem mais coisa do produto tailandês. Coisa, né? Tem coisa do Brasil também, acho que do outro lado tem coisa do Brasil. Rapaziada, não sei se tá saindo bem o áudio aí pra vocês. É isso aí, ó. Opa. Aí, ó. Algumas coisinhas, tem o vinagre. Suco de manga. Olha o suspiro e o doce de leite, ó. Mas a gente tá agora na sessão. A sessão de bebidas, rapaz. Isso aqui é tudo cerveja. Tudo é cerveja, a gente vai procurar a Heineken. A mulher mandou comprar a Heineken. Ó, Corona aqui tá baratinho, ó. Corona 158. Vamos levar duas. Duas, três coroninhas. É, umas três coroninhas, né? Ó, aqui a Heineken aqui, ó. 4 conto a caixa. Peguei um brindinho ainda. Mas vamos lá pegar Corona em garrafa, porque de lata não rola não. Vamos pegar de garrafa, rapaziada. Então aqui, ó. É... Saque japonês, né? Tudo saque japonês, rapaziada. Aqui também é tudo saque, ó. Tudo é cachaça japonesa. Mas o nosso... Olha esse daqui, esse aqui é bom também, ó. Aqui é bom. Baratão, 579. 78, né? Vou mostrar pra vocês o preço do... Ó.
dos whisky. Se eu quiser levar um whisky hoje, olha um Jack Daniel's ali, ó. 1.700, baratinho, nossa. Barato pra caramba tá hoje, hein? Olha esse aqui, rapaziada. Esse daqui é bom, hein? Esse daqui é top. O de mel ali, ó, esse daqui, ó. Muito bom. E tá barato, rapaziada. Muito barato mesmo. Mas as bebidas que a gente quer não é essas daqui, não. A gente quer cerveja. Cerveja boa também é essa aqui, ó. Lá de Okinawa. Muito boa. Bom, a cervejinha que a gente vai comprar agora. Só cerveja. Aqui tá a Heineken. Agora a Heineken tá saindo com times, rapaziada. Pera aí, vou procurar aqui, já volto. É, rapaziada, não, infelizmente não tem do Brasil, só tem do Japão e outros países. Então eu peguei duas do Japão. E, ó, pode ver, ó, todos são um país diferente, não tem nenhuma do Brasil. Do Brasil o pessoal leva tudo. É, do... Ah, pegou qualquer uma, cerveja, né? Olha a coroninha. É, não tem nenhuma. Só tem a do Japão mesmo. É, não tem não. Pegar qualquer uma, né? Será que dá de cerveja? Tem 6. É. Vamos ver agora. Tem Smirnoff também. Bom pra caramba, hein? Muito bom. Eu acho que vou levar uma dessa aqui, da Zima. Essa aqui é nova, de limão. Uma Zima de limão. Levar uma cervejinha de Okinawa. Levar duas. Eu acho que dá, né? Só pra mim e a mulher, porque o pessoal lá também vão levar também. Acho que tá bom. Vamos procurar outras coisas então. Vamos lá então. Aí pessoal, ó. Compramos tudo isso aqui, ó. A cervejinha. Ó, tá aqui. Esses guaranazinhos aí. Olha o valor que deu. Tudo isso daqui, ó. Deu só isso. É, duas horas de trabalho, duas horas de trampo, a gente compra isso aqui, ó. Bom, hein? Vamos embalar isso aqui e vamos partir pra casa. Bom, e aí galerinha, voltamos agora, tá, já estamos partindo já, indo pra casa, pra descansar pra amanhã e pra praia. E eu vou gravar pra vocês amanhã também, beleza? Bom, eu deixo esse vídeo por aqui, espero que vocês gostaram, aqueles que gostaram deixa o like e também não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, se for possível compartilhe esse vídeo pra gente crescer, rapaziada, pra gente ser alguém aqui no Japão e mostrar um pouquinho mais pra vocês, beleza? Forte abraço para todo mundo aí, que o senhor lá de cima proteja cada um de vocês do outro ladinho da telinha. Um forte abraço, fique com Deus e fui!